Por causa dele é meu pet, tá? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Yeah. Oh, ah, não. Não. Ah, não. Que doido, né? Ui. Um carrego na cidade. Gente, então, ele, todos eles vão comer. A minha comida, vou ver. Agora, calma lá.
then to doubt.